Bora, vou gravar Meu essa Deus, porra esse carro aqui. é um lixo, cara. E salve, salve, galera. Bom dia, boa tarde, boa noite. Chegou a hora de um GTA V. Aqui, GTA V, jogando com o Drizin, que não é o Drizin verdadeiro. Ele já tem o nick antes. Estamos no meio de uma pedra. Que porra que é essa, Drizin? Magnata com fonta também. Ah, o modo sumou. Só vem. Ih, lá vai. Ih, vai voar. Ai, caralho. Nossa, ih, vai. Só empurra, só empurra. Já foi os dois. Ó, ó o gol. Ó o gol. Ó o gol. Aí o gol. Aí o gol. Ele tá preso, eu tô caindo. Ele tá preso, eu estou caindo. Você não vai perder. Não, eu não vou, não tem como, não tem como. Não tem como, porra. Meu. Essa preso, velho. Ai, ai, não, não tinha como perder essa daqui. Era impossível, meu amigo. Então tá 1-0 pra nós, hein. Depois tem que ir no alto do prédio, do alto do prédio é maneiro. A do alto do prédio a gente fecha. Bombinha, velho, só faz cagada. Só falta de fé é perturbadora. Que isso, Murilão? É nada. Ai, ai, vamos lá pro segundo round. Que isso, moleque? Para de tocar essas músicas aí. Não, quero, não pode tocar essas músicas, não, rapaz. Para. Para, moleque. É só essa. Tá tocando Britney Beach. Para, não pode. Aí, cadê? Ele é gay, né, retalho? Olha a música que toca. Eu quero tirar a música. Tocar até essa aqui. Aí, desligado. Ih, meu Deus, só eu voltando aqui. Já capotou aqui. Já capotou, tá? Aí. Ih, você vai tirar. Você vai onde, meu amigo? Acho que você vai pra água, né? Capotou aqui, retalhão. Vamos empurrar ele de leve, Drizzy? Ele acha que ele vai virar. Ele acha que ele vai virar. Ele acha que ele vai virar. Aí, ele acha que ele vai conseguir virar aí, ó. Quer virar a fonte? Vai, a gente te ajuda. Vamos. Só vem. Só vai. Não, vamos estudar. Vamos jogar na. Vamos jogar aí, ó. Ele acha que ele... Aí, ó. Opa! Junta. Aí, ó. Bate nele. Só vamos empurrar. Vai. Vai do outro lado. É, já era. Nossa, eu fui. Já era. Vai, pô, Magnata, tem muito ruim, na você ajuda os caras a me foder. Como é que eu ajudo os caras? Eu tô longe de tu, velho. Você fodeu, rapaz. Sem o carro de mãe, não clica. Beleza. Não consegue, né, Moisés? O Moisés não consegue. As crianças pesadão. Pesadão. Tem câmbio automático, não clica, né, Lix? Aí, de novo voltou essa cachorra, velho. Para. Eu quero sem música. Sem música, para. Você vai me foder o vídeo, eu não vou poder monetizar ele. Britney, você só vai monetizar o vídeo, vagabunda. Cadê? Aí, filha da puta. Aí, já era. Puxou meio? Tá os dois aqui. Um já vai. Vai. Cuidado com o Fonta vindo ali. In the behind, the middle to behind. Meu Deus, só são 4 da manhã. Só vamos. Só vai, Fonta. Fonta! Já falaram pra você que a Operação Retalha é legal? Oi? A Operação Retalha é legal? É, ué. Aí, ó. Eu sou colado na bunda do Magnata aqui. Volta. Ai, triste. Ai, caralho, como você voltou dali, velho. O Magnata tá perdendo a trocação. Só vai, Magnata. Não. Que Magnata. Olha o ponto ainda sozinho. Levei o Driz. Ih, rapaz, um x1. Levei um pelo menos. Ih, Magnata, acho que tá complicado pro seu lado, hein? Magnata tá de marco, tá trocando as marchas automáticas ali, ó. Tava trocando ali, rapaz. Não, Magnata. Beleza, Magnata. Parabéns. 3-0, mais fácil da história do planeta. O Magnata é igual caranguejo, só anda de ré, rapaz. Bem! De lado. Ah, é. Nico, tá sabendo legal como é que caranguejo anda. Tá. É, de ré. Caranguejo é aquele que anda todo curvado, né? Fazendo tipo uns S no chão. Ele gosta de andar de ré, ele acha caranguejo também. É aquele que come banana. É aquele que rasteja, né, mano? Ih, tem mais. Rasteja de árvore em árvore. É 4 rodadas, melhor de 7. Ah, melhor de 7? Pô, só vamos então. 3-0, hein? The comeback is real, Magnata. 3-0, essa filha da puta da Britney continua. Por favor, editor, tira essa filha da puta da Britney aqui. Tira o filha da puta.
É, eu já te troquei. E olha a tática deles aí. Kino vai dar o quê? Kino vai dar o quê? Calma aí, Drizinho. Calma. Muita estratégia, muito estratégia nessas horas. Os caras usam a nossa tática, joga igual nós. Tá aí de casa, troquei o óleo pra caralho. Ih, rapaz, ele passou ali. Ele passou ali. Ai, ai, ai. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu. Tá virado. Só vai, leva ele. Só vai pro gol. Vai pro gol. Já era. Não volta, Dalí. Dalí não volta. Ele tá olhando o líder sozinho. Ele voltou. Caralho, ele voltou do mundo dos mortos, velho. Moleque, pulou de lado e dá uma porradão só, acabou antes, velho. Tinha uma rampinha, viado. Vou também ter um golfinho ali. Ai, não. Não. Tá vendo que eu sou numa situação crítica. Boa, não, obrigado, companheiro, vai. Ele tá em choque. Tá em choque, ele não sabe como proceder contra dois. Olha lá, vai passar reto. Aí, ó, tá virado de novo. Só vem aí, ó. Ó, ó pro gol, Driza. Vai pro Driza. Ó, pro gol. Não, empurra ele. Empurra ele. Se joga nele, retalho. Vamos se jogar. Não. Sai daí, Driza. Solta aí, caralho. Porra. Boa, velho. Meu Deus, velho. Caralho, viado. Ai, é. Retalho, esse vídeo vai pro YouTube? Cara, eu pretendo ir pro YouTube, sim. Se você gostou disso daqui, deixa o like, mas de qualquer jeito também deixa o comentário que outros vídeos viram. Isso aqui é na live stream, acontece toda vez aí na zubu.tv/retalho, segunda, quarta, 6 horas da tarde, tamo on. E depois, claro, tem uns dias aí de madrugada e tal. Vamos mais uma, a última pra finalizar. Manda o prédio, então. Beleza. Se aparecer ali, eu saio. Ai, é. Esse vídeo vai pro YouTube sim, Gabriel. Você queria que eu falasse seu nome, Gabriel? Tá. Não, falado, então. Se não aparecer, a gente vai outro. Ali, ó, sumou 4. Sumou. Como que é o 4? Em cima do aeroporto. O que parece um N. Tá ligado. Eu estudei. Sumou N? Summoner's Rift. Que isso, Coringa? Bota super esportivo nesse aí, Rodrigo. Caralho, o que vocês estão falando da mãe do pai aí no chat? Caralho, rapaz. Chamou o pai de coxinha, mãe de empada? Obrigado, 5, boa. Deixa eu tirar essas músicas aqui, com licença, desligado. Obrigado. Bota super esportivo aí. Super esportivo. Tinha que botar de bicicleta. Beleza. Não, mano. Ah, é. Não, tua mãe parece farofa, não. Todo mundo bota línguas. Que isso, rapaz? Vamos de. Só tem um carro. Era só Volt. É o pior da categoria, velho. Volt. Esse Volt não era aquele elétrico, não? É, esse. Quero uma merdita? Ah, é. Ah, aqui vai ser doideira, hein? Já escrito o like antes de ver o vídeo. Amanhã tem vídeo de Brawlhalla, pessoal. Beleza. Nossa, na moral. Valeu aí. Beleza. Ó, o outro já vindo aqui pro inferno. Um já foi. O outro já foi. Easy. Ui, rapaz. Meu carro antes do cara não faz nada. Como assim? Easy! Ui! Vai pra frente e não para. Hã? Ela vai pra frente e não para mais. Não, tipo, o cara, ele me bate e eu que vou pra trás. Eu bato nele e eu que vou pra trás? Que porra é essa? Meu carro é mais forte, meu carro é de adamantium. Cara, e você é o caranguejo, tá ligado? É de adamantium. Ai, ai. Ah! Hey, get up, get a no. Get up, get a no, yeah. In the Mexican eating tanks up. Aí, ó, desligado. Nossa, aí mesmo me jogaram. Vai, Itália, é teu. Tchau. Ih, rapaz! Cara, não! Meu Deus. Você viu o helicóptero tentando pousar ali? Ele encosta no meu carro, não, meu carro voa. Bro, lala. Com um L depois do W. Bro Lala. Bro Lala. Pô, tá de hack. Tô de hack. Tá, cara, não é possível. Ah, que é isso? O retalho está descontrolado. Ah, que isso? O retalho está descontrolado. Ele sobe, ele está sendo descontrolado. Tá descontrolado. Que loucura. Tá de controle de lado. Tô de controle de lado.
Foi. Ó, já foi um aí, ó. Ele não tem como fugir pra frente. Já aponta! Cara, não tem como, velho. Toca aqui, ó. Ele bateu no carro. Vai. Vai, Denise. O importante é não morrer. Ah, o dele não voa. Não. Olha. Meu carro prendeu. Denise, ajuda nós. Ai. Ah, tem a escada ali, filha da puta. Sortudo do caralho. Ah, eu tô me fudendo nessa. Tá nada. Vamos. Cadê a poça dos dois? Dois? Beleza! Ele vai ganhar de dois. Me ajuda aí, tá? fica na sua. Sabe? Passei por estilo. Agora só vai. Só vai agora. Ele tá jogando na escada, ele tá jogando na escada, é um safadinho. Vai, filha da puta. Vai, sai daí agora. Não, vai ficar preso então. Vai, retalho. Filha da. Meu Deus, cara. Ó, ele prendeu meu carro no dele, viado. Ah, mas não vai ser boa. Vai, beleza, dois contra o dele tem tudo, cara. Caralho, é uma fumaceira preta aí, ó. Não! Boa. Filha da putz. Não. Caralho. Ai. Não, vai Driz. Vai sim. Isso, dá o drible. Vai na calma. Engancha ele, para. Só, ó, o Magnata ligou o hack da tração. Não, vai ficar quieto amanhã então. Ah, ele joga com a escada. Sim. Ui. Não. Boa, moleque. Full control nessa porra. Aqui nós constrói músculo com víbora. Não é água, não. Ah, beleza, a ré dele é mais forte que... Ah, né, velho? Claro que é a ré dele. Aí. Caralho, Drizzy. Beleza, Drizzy. Ah. Tu saiu antes. Se eu esperasse um segundo a mais... Pô, me diz aí, tua ré não é mais forte não? Não, nunca foi. Não. Só a sua ceia. Só vamos, só mais um. Concentration. We need to focus, vamos focar. Ó, você que tá aí vendo esse vídeo, foca comigo, vai. Muita atenção nessa hora. Vamos lá, Drizinho, toca aqui, rapaz. Aí, ó, tocamos. Boa. Boa. Belo toque. Bora. Bim! Tá dançando lá. Bim! Tô vai, só vai. Vou cair. Vou nada, filho. Vai nada. Tá bonito. O helicóptero vai tentar pousar aqui. Vai. Não. Opa! Ó o cara quase caindo ali. Olha. Ai. Beleza, ponta, vai lá sozinho. Olá, vai. Tchau, pra frente. Só vai, cuzão. Porra! Pode, né, filho da puta. Caralho. Muito bom, ponta, obrigado por jogar com a gente. Valeu, ponta. Ah, não fiz nada, só me pulei do prédio. Exatamente. Tamo jogando com três. É isso aí, se gostou, não esquece de deixar o like também. Claro, punhetinha pra vocês. Deixe também o favorito, compartilha e comentários com feedbacks. Fui!